Hoje a gente fala dos profissionais que buscam o respeito pela Constituição. Eles trabalham pela liberdade, igualdade de direitos e uma vida digna para os cidadãos. Então bora conhecer um advogado e uma assistente social. O direito é uma área tradicional e muito procurada, então vale a pena a gente explicar um pouquinho dela. Essa área é muito importante na hora de a gente criar leis e depois garantir o cumprimento delas. E o objetivo é fazer com que as pessoas convivam bem, fazendo negócios, se relacionando, sempre com muito respeito. São muitas possibilidades de trabalho, mas que podem ser divididas em dois grupos principais: a advocacia e a carreira pública. A advocacia é a área dos advogados. Eles representam e defendem os interesses das pessoas, instituições, empresas em várias áreas: civil, criminal, ambiental, trabalhista e tudo mais. Já na carreira pública estão aquelas pessoas que trabalham no setor público, seja municipal, estadual, federal, em órgãos que acompanham ou julgam ações e processos. Existem os defensores públicos, que são advogados gratuitos que ajudam as pessoas que não têm condições, além de vários outros cargos dentro da estrutura jurídica pública: juízes, desembargadores, promotores, procuradores, delegados. Para vários desses cargos, os advogados precisam prestar concursos públicos, que são muito concorridos. E além de muito estudo, para alguns desses cargos ainda é preciso ter experiência na área. Assistentes sociais são os profissionais formados no curso de serviço social. Esses profissionais podem atuar desde o planejamento até a fiscalização de políticas e projetos sociais. Esses projetos procuram soluções para melhorar as condições de vida de pessoas de todas as idades. Eles trabalham para garantir acesso à saúde, moradia, alimentação, educação, cultura e outros direitos fundamentais do cidadão. É um trabalho que acontece principalmente em equipes multidisciplinares, junto com psicólogos, enfermeiros, educadores, defensores públicos. O foco é o bem-estar coletivo e a integração das pessoas na sociedade, principalmente aquelas que estão em situação de vulnerabilidade. Os assistentes sociais podem trabalhar nas empresas privadas também, promovendo a qualidade de vida dos trabalhadores e muitas vezes de suas famílias. Hoje a gente vai conhecer o Felipe. Ele é advogado e ele trabalha na área jurídica de uma empresa, de uma startup, que faz software para comércio online. E eu vou me encontrar com a Flávia para saber mais sobre assistência social aqui no CREAS, o Centro de Referência Especializado de Assistência Social, aqui no Butantã. O que você está fazendo nessa semana? Essa semana eu estou conferindo regulamentação financeira no Chile, estou defendendo o nosso modelo de negócios na Colômbia, estou ajudando com alguns contratos aqui no Brasil e fazendo um treinamento para todo mundo sobre termos que dão para ser usados e que não dá para ser usados. Bom, essa semana foi uma semana diferente, uma semana típica, porque tinham muitos documentos para se fiscalizar, para se conferir. O seu trabalho é mais rotineiro ou ele muda bastante assim todo dia? Normalmente a gente tem uma rotina, porque pelo menos uma vez por mês é preciso fazer a visita de supervisão, fiscalização. Então essa equipe, uma vez por semana, ela se reúne para discutir os casos, para pensar as situações mais graves. Então tem um planejamento. O que extrapola da rotina é quando a secretaria publica legislações, prorroga prazos, altera o que já estava previsto, planejado. Ou quando tem alguma situação, por exemplo, no período de baixas temperaturas, quando está muito frio, ou se tiver algum incêndio, que aí é algo fora mesmo de qualquer expectativa. É uma montanha russa. Óbvio que tem uma parte de manutenção que é básica, né, que tem que fazer sempre, mas o grosso mesmo do dia a dia é uma maluquice, assim. Como foi a sua formação para chegar na sua profissão hoje? A minha mãe conta essa história para todo mundo, assim, que quando eu era criança eu tava vendo uma reportagem na TV sobre mudanças na aposentadoria e eu falei que eu queria ser juiz naquela época para poder ajudar os velhinhos, enfim. Então o direito vinha na minha cabeça, assim, desde muito cedo. A minha mãe se envolvia em projetos da própria comunidade, na pastoral da criança, devia ter uns 17 anos, 16 anos, eu falava assim, um dia eu ainda vou ter um crachá para ter um passe livre para poder falar com o juiz. Porque aconteciam algumas coisas com relação à vida das crianças naquele espaço que não era consultado nem a família, nem o território, e eu acho que isso me incomodava. E aí eu prestei vestibular para serviço social, porque quando eles foram explicando sobre a grade do curso, me interessou algumas disciplinas, como economia, política social, que na minha época eu achava que tinha a ver com jornalismo, era alguma coisa próxima de comunicação, de divulgação, mas a minha ideia era sempre divulgar direitos. Mas antes da escolha mesmo ali de, né, preencher o formulário do vestibular, eu cogitava economia e tinha administração, né? Então era uma matéria também, uma área que eu achava que podia ser boa. Prestei jornalismo uma vez na USP, não fui nem para a segunda fase. Depois prestei ciência
serviços sociais também uma vez na USP e prestei serviço social na UEL. Passei em 39º, eram 40 vagas. Bem, eu sou formado em Direito, eu estudei na USP, na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco, e depois disso eu fiz algumas especializações na FGV, e hoje eu tô fazendo um curso no INSPER, que é um MBA executivo. Eu sempre procuro fazer disciplina especial, alguns cursos de especialização e coisas que têm a ver com o que eu trabalho. E quando você escolheu, você imaginaria que você faria o que você faz hoje? Do que eu imaginava, eu estaria muito mais próxima das lideranças comunitárias, do bairro, das pessoas, mesmo assim, na moradia. Hoje eu estou numa função mais administrativa e pela legislação a gente tem um caráter muito mais fiscalizador do que executar o trabalho de assistente social. Quando eu entrei na faculdade, eu queria ser diplomata. Foi prontamente desfeita essa minha percepção. Quis ser juiz durante algum tempo também, mas aí logo no segundo ano eu comecei a estagiar num escritório e o bichinho da advocacia me picou e eu segui com a advocacia. Existe alguma característica pessoal que ajuda no seu trabalho? Tem, eu acho que principalmente comunicação verbal e não verbal, né? Então assim, comunicação verbal para você escrever bem também é super importante e também saber falar bem, ter essa eloquência e conseguir convencer as pessoas também com o poder da palavra falada é uma habilidade valiosa. Não ter vergonha de falar, não ter medo de perguntar, isso é uma coisa que me ajuda no meu trabalho. Você enxerga algum impacto das suas crenças, dos seus valores no seu trabalho? Sim, porque eu detesto coisa errada, eu detesto mentira. Eu odeio qualquer tipo de injustiça. Os grandes debates jurídicos que a gente vê normalmente dizem respeito a posições, né? E a gente sempre tem defensores de ambos lados, e eu acho que é justamente essa dialética, né? Ter uma tese, uma antítese e chegar a uma síntese é justamente um dos grandes exercícios do direito. Às vezes parece mais fácil conhecer o mundo do que conhecer a gente mesmo, né? Com as redes sociais, cada vez mais a gente é bombardeado por informações de todos os cantos e sente quase uma necessidade de dar uma opinião, de ter uma posição sobre tudo no mundo, tudo que é externo. Ao mesmo tempo que às vezes a gente tem dificuldade de pensar coisas básicas sobre a gente mesmo. Quem nunca deu aquela travada na hora de se apresentar e falar um pouco do que gosta, das suas características pessoais, dos seus valores? Essa dificuldade não é nada anormal, mas ela precisa ser trabalhada. Não só por conta da sua escolha profissional, que vai acontecer de um jeito melhor se você considerar tudo que sabe sobre você mesmo, mas também pela sua vida pessoal. Autoconhecimento é um grande poder. Mas por onde começa? Eu preciso pensar e refletir sobre o quê? São várias perguntas que podem te ajudar nisso, mas a gente separou algumas que vale a pena gastar um tempinho entendendo melhor. Para começar, o que você gosta de fazer? Você tem algum hobby? O que você gostou de fazer ou de estudar na escola? Você tem algum interesse, qualidade ou habilidade? O que a sua família espera de você? O que os seus amigos vão fazer? Quando você olha o mundo, quais são as coisas que te chamam a atenção? E que coisas desse mundo você gostaria de mudar? Falando sério, anota essas respostas, conversa com as pessoas mais próximas, trabalhe em cima disso. O que alguém que trabalha na sua profissão consegue enxergar no dia a dia que as outras pessoas não enxergam? Eu acho que as pessoas em situação de rua, acho que é a primeira coisa, assim, muitas vezes a população em situação de rua ela é invisível para a sociedade, e eu acho que a segunda coisa é sede de justiça, porque a gente consegue perceber que tem muita coisa errada, mas que dá para fazer muita coisa. Leis, direitos, benefícios, que não chega para a grande maioria da população. Eu sempre brinco que advogado é feito para ver tudo que pode dar de errado e dar ruim. Esse poder de ser um pouco pessimista, às vezes, é super importante para proteger as pessoas que a gente está ajudando. No começo da carreira, quais dificuldades você teve? A gente trabalha muito, muito próximo com um órgão de sistema de garantia de direito, que é o Conselho Tutelar. E são órgãos que pedem relatórios, pedem documentos por escrito. E eu tenho que ter clareza que aquele documento é a voz daquela família, é a voz daquela pessoa. Então eu preciso pensar muito bem o que escrever. Então eu acho que no começo da profissão a gente fica um pouco receoso de como conduzir melhor o caso, como escrever o relatório. O direito ele abre muitas portas para várias profissões. Direito ambiental, direito digital, direito do trabalho. É uma segunda escolha muito difícil, né? Porque depois de escolher o curso, ainda dentro do curso tem essa segunda escolha complicada. E também muita gente fala do estágio, né? Então acho que esse dilema, esse conflito também com se inserir muito cedo no mercado, enquanto está na faculdade ainda, é uma escolha bastante difícil de fazer. Queria que você contasse um pouquinho da sua carreira, onde você trabalhou, por quanto tempo? Eu comecei minha carreira estagiando, era um escritório de direito do trabalho, então que atendia empresas. Depois disso eu mudei para um escritório, para um outro que era full service, que a gente chama que tem todas as áreas. Depois desse escritório, em 2019, eu mudei para uma
empresa para uma imobiliária digital, que era uma startup, tinha muito dinâmica, muito diferente do que era a vida de escritório, que era mais rígida, mais hierárquica, mais previsível. Os meus primeiros 6 anos de atuação profissional tinha esse foco mais coletivo, de formação de rede, de apropriação do território e também de aprendizagem. Quais são as outras profissões que acabam trabalhando junto com você? Dentro da empresa, o jurídico é uma área de suporte, né? Então, assim, a gente tem que atender todo mundo que tenha qualquer dúvida, qualquer problema. Então, eu trabalho com o pessoal de marketing, com o pessoal de finanças, com o pessoal de comercial, com pessoal de produto. Eu acabo falando com basicamente todo mundo da empresa. Dentro do CREAS Butantan, nós temos psicólogos e assistentes sociais e pessoas com formação no ensino médio, sem uma graduação, sem um curso, né? E no seu dia a dia, você usa mesmo o que você aprendeu na faculdade? Muito. Muito do que eu vejo, que eu vi na faculdade, eu consigo aplicar no Brasil, na Colômbia, no Chile, porque a base é muito parecida, né? E, no fundo, é uma aplicação muito de bom senso, né? Regras de equilíbrio, nem tanto pra mim, nem tanto pra você, e isso acaba sendo muito utilizável no dia a dia. Existem alguns autores bem famosos no serviço social, como eu acho que em qualquer profissão, que fazem a gente refletir muito na ponta, na prática. E eu acho muito importante, não só no serviço social, mas em qualquer formação, em qualquer área que a gente estudar, relacionar a teoria com a prática. Agora as perguntas que vocês mandaram, porque não existe pergunta boba. Todo mundo que faz direito é advogado? Não. Tem muitas carreiras que o direito, né, o curso de direito abre as portas, né? Então, delegado, promotor, defensor público. Então, é um caminho enorme. O assistente social ajuda as pessoas a ter acesso a direitos? Divulgar informação, divulgar direito é responsabilidade de qualquer assistente social, se ele trabalha ou não na política pública. O assistente social, ele pode ser uma seta que direciona, que aponta, que informa, que divulga, que promove. Isso é importante. O mesmo advogado, ele pode trabalhar, tipo, defendendo um processo criminal e outro trabalhista, ou tem uma divisão obrigatória, que você precisa ter uma licença, alguma coisa assim? Não. Qualquer advogado está habilitado para atuar em qualquer área. A questão é o quanto de conhecimento você tem, né? Você se especializa muito numa área, ou para ir ver um especialista, né, daí nessa área, ou você é generalista, que aí você sabe um pouquinho de tudo. Quem estuda serviço social só consegue vaga de trabalho no setor público? Não. No setor privado, nas indústrias. O advogado tem que saber todas as leis? Não tem que saber e nem conseguiria. É impossível decorar todas, mas óbvio que algumas, pela frequência de uso, você decora, né? Então, alguns artigos você decora, algumas leis, né, números específicos, né, você acaba decorando. Como não conseguir se envolver emocionalmente nos casos que você atende? Eu acho que isso é um pouco da prática, assim. No começo, eu ia pra casa pensando muito na situação. É óbvio que eu vou ficar preocupada, mas eu vou ter que aprender qual é o limite institucional e qual é o limite profissional. E afinal de contas, o que é OAB? Que a gente ouve falar toda hora. A OAB, ela é várias coisas. Ela é um conselho de classe, ela é um conselho de fiscalização dos advogados. Ela tem uma função política, pode ingressar com uma ação de inconstitucionalidade de uma lei, por exemplo. E hoje ela é um órgão de registro de todos os advogados, né? Então, você só é advogado se você tiver registrado e fiscaliza o exercício da advocacia. Na faculdade, tem muita matéria de psicologia? Não. Tem pouquíssima, a gente tem introdução à psicologia. A gente consegue ser o nosso próprio advogado? Duas perguntas. Se uma pessoa comum pode ser o próprio advogado e se um advogado, no momento em que precisa, ele pode ser o advogado dele mesmo? Como regra, não. A legislação exige que você tenha um advogado. O direito à defesa não é um direito que você pode renunciar. Em alguns casos, a lei excepciona e permite que as pessoas ajam em nome próprio, em causa própria. E os advogados também podem agir em causa própria, mas é sempre pouco recomendado por conta do conflito entre emoção e razão. A profissão ainda é vista como uma doação de quem trabalha na área, como uma caridade? Sim, a ideia de ajuda, ela tem que ser combatida, porque eu posso ajudar se eu quiser. E o direito, ele é algo intrínseco do ser humano. Já tem bastante inteligência artificial que resolve problemas da área de direito. Você acha que com o tempo isso pode fazer com que menos advogados sejam necessários? Eu acho que sim, né? Eu acho que a digitalização, tecnologia está sendo empregada em todos os setores, quaisquer que sejam, o direito não escapou, né, disso. Existe sim muita demanda repetitiva, existem muitos casos que poderiam ser resolvidos de forma mais simples e sim, a inteligência artificial vem para resolver isso. Serviço social tem alguma ligação com a área da saúde? Tem. Você, enquanto assistente social da política de assistência, você vai trabalhar diretamente com as unidades básicas, visita em conjunto, discussão de caso. Como é que se defende alguém que você sabe que é culpado? Eu acho que a gente tem que pôr
às vezes a nossa própria vontade de lado ali, o nosso próprio senso de justiça, né? E lembrar que antes de tudo, todo mundo tem direito à defesa. O sonho de um assistente social é que não fosse preciso assistentes sociais? O sonho do assistente social é diminuir a desigualdade social, é lutar por um país, por um mundo mais justo, mais igualitário. E como é que funciona um dress code, que é uma coisa que assusta um pouco as pessoas? Você tem que trabalhar sempre de terno, se tiver piercing, tatuagem, faz alguma diferença? Como é que funciona? Eu não tenho piercing nem tatuagem, eu acho que ainda existe um estigma. Não é ilegal, claro, mas existe um estigma em relação a isso. Eu não tô de terno hoje, né? Não trabalho de terno normalmente. Quando trabalhava em escritório, era obrigatório terno e gravata. Mas alguns tribunais exigem, né, que você tenha a indumentária adequada, que no caso é terno e gravata, ou para mulheres também, taillé ou vestidos formais, né? Se você vê alguém na rua em situação vulnerável, fora do horário de trabalho, como que você faz? Eu, Flávia, ligo no 156, porque qualquer pessoa pode fazer a ligação no 156 e passar os dados do endereço e as características da pessoa e solicitar uma abordagem social. Como é que está o mercado de trabalho, Felipe? Fácil de arrumar emprego? São muitas áreas, né? Assim, muita gente, muitos negócios novos começando. Gente com problema sempre tem também, né? Então acaba tendo bastante demanda. Mas acho que sim, o mercado está aquecido. Infelizmente está aquecido porque aumentou a pobreza, aumentou a desigualdade social. E isso significa aumento de organizações sociais, aumento de projetos. Tem muito assistente social trabalhando na área da saúde, tanto no público quanto no privado. Também por conta do envelhecimento, as pessoas estão vivendo mais, eu acho que isso é um dado importante. Qual que é o topo da profissão pra você? Ah, eu acho que tem vários topos, né? Tem alguns óbvios, né? Como ser ministro do STF, virar um grande desembargador, né? Ministro do STJ. Mas também dentro de empresas você pode assumir uma posição de vice-presidência jurídica, né? Ou CLO, que a gente chama, que é o Chief Legal Officer, também tem. E nas outras profissões também, na promotoria, na defensoria pública, todas têm seu ápice ali das carreiras, né? Então é como se fosse uma cordilheira com vários cumes. Eu gostaria de ser professora universitária. Então, pra mim, isso seria o topo. Como que a sua profissão muda o mundo pra melhor? O exercício da advocacia é um exercício pro outro, né? Eu não exerço a advocacia pra mim mesmo. Pra mim, é fazer valer e garantir pras pessoas todos os direitos que elas têm assegurados, fazer frente a qualquer turbação, qualquer empecilho que essa pessoa possa sofrer no exercício dos seus direitos. Eu acho que divulgando a informação correta, levando a legislação pra mais pessoas e cobrar as coisas que estão erradas. Só vale dizer sim ou não. Jura dizer a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade? Juro. Sociologia era a sua matéria preferida? Não. Os amigos te pedem pra dar uma olhada num processo? Sim. Você já chorou no trabalho? Sim. Doutor, é só quem tem doutorado? Não. Já teve que resolver briga de família? Sim. 2 + 2 pode não ser 4? Sim. Você já tirou dinheiro do bolso pra resolver algum problema? Sim. Já pensou em desistir e mudar de profissão? Sim. Precisa estar com a saúde mental em dia? Sim. Você tem um armário só de terno? Sim. Meu nome é Pedro, eu tô hoje cursando Relações Públicas e o Manual do Mundo me ajudou muito a escolher a minha carreira. Eu sempre admirei muito a forma como vocês diferenciavam a comunicação da ciência, né? E isso é uma coisa que me motivou muito a entender a comunicação como um todo e, se tudo der certo, ajudar outras pessoas a se comunicarem.